Itu é uma cidade em festa nessa semana. Amanhã, o município completa 408 anos de emancipação política. Estamos exibindo várias reportagens sobre Itu, que tem muito mais do que apenas objetos exagerados. Você sabe, você conhece. Hoje, você vai ver o futebol, a natação e o basquete ituano. Falar de Itu sem falar de futebol não dá. Tem gente que conta que tudo começou aqui, onde hoje fica o quartel do Exército. Mas o fato é que a modalidade está na história da cidade desde 1947. Com o passar do tempo, só ganhou espaço e vários títulos. Desde 2002, o time está na primeira divisão do Paulista. O clube também se transformou em um celeiro de atletas. Juninho Paulista, que jogou na seleção brasileira pentacampeã de 2002, começou aqui, na categoria de base do Ituano. Eu comecei aqui minha carreira profissional, né? E aí saí, tive uma carreira abençoada e aí, quando estava terminando a carreira, foi uma coincidência. Mas é uma coincidência muito... Talvez se não fosse essa coincidência, eu não teria começado a minha carreira de dirigente. É uma terra excelente. Eu só não falo que sou de Itu porque pelo tamanho, né? Porque aí as pessoas já vão perceber que eu não sou daqui, né? Além de ser a casa do Ituano, o estádio virou uma referência para quem também está treinando pesado. O Vinícius foi vice-campeão paulista nos 100 metros peito no ano passado. E a touca na cabeça é mais do que um acessório. É um sonho ir para Olimpíadas aí, representar o Brasil lá. Só ir de ir tá bom, pegar uma medalha é mais pra frente, mas de ir já tá ótimo já. Ele faz parte do time de competição deste projeto social criado pela prefeitura em 2014. O principal objetivo é um projeto que a gente falou social, é tirar as crianças da rua. Nesse projeto elas têm que ir bem na escola também, a gente faz acompanhamento do boletim, cada 2 meses eles têm que trazer o boletim, tirar as crianças da rua, né, pra droga, tudo que tem hoje no país, aí, em todo mundo, né. E também, a partir daí, sim, formar grandes atletas, né? Em 4 anos, esse projeto já atendeu quase 1.500 alunos. E o número de interessados pelo esporte só aumenta. A gente teve um aumento de 18%. E quando eu falo 18% só, a gente é muita gente, né? 18%. Se eu tenho noção, hoje a natação em si, juntando o pessoal da terceira idade e as crianças, ela tem mais de 1.100 pessoas praticando hoje natação em Itu. Além do lado social, a prefeitura quer fortalecer a formação de atletas e aumentar ainda mais a vocação da cidade para o esporte. Agora o torcedor tem mais um motivo para estar aqui, ó, na arquibancada. Quase 30 anos sem o esporte, a prefeitura decidiu resgatar o basquete feminino. Montou um elenco com estrelas, com um jogador até que já defendeu a seleção brasileira. Janaína Rodrigues, de 31 anos, defendeu a seleção brasileira nos Jogos Olímpicos de 2016. Jogava pelo São Bernardo do Campo antes de receber o convite do Ituano. É isso que a gente vai fazer aqui, né? Atrair mais um esporte para a cidade. Eu acho que o Ituano aí, o futebol aí, é a marca da cidade. Eu acho que o basquete vai ser mais um. Antônio Carlos Barbosa foi medalhista olímpico nos Jogos de Sydney em 2000. É o cara que tem nas mãos a responsabilidade de resgatar a tradição do basquete numa cidade que respira esporte. Essas medidas estão correspondendo, né? Realmente elas são grandes, mas espero que elas sejam grandes no basquete. Para nós retribuirmos a grandeza realmente do coração dos ituanos. O time foi criado no ano passado, está bem entrosado e nessa pegada de ser tão grande quanto a fama de Itu.